Hoje vamos falar de um dos ingredientes principais do nosso café de cada dia, a água. A sua importância e de como ela afeta diretamente o sabor dessa bebida maravilhosa. E assistam esse vídeo até o final, porque hoje eu não tô sozinho. A água representa cerca de 98% do nosso café, e isso quem me acompanha aqui já tá cansado de saber. E tendo esse número em mente, fica até meio que óbvio que ela afeta de forma gritante e que dita o sabor e a qualidade do nosso café. Então é meio que natural a gente imaginar que todo mundo que faz café se preocupa com a qualidade da água nesse momento, certo? Longe disso. E quem nunca errou, que atira a primeira pedra. Eu mesmo já cansei de fazer café com água da torneira no passado. Isso porque na minha cabeça, depois que ferveu, tá nova, né? Nesse caso, limpa. Portanto, a falta de informação simplificada e de qualidade nesse mundo dos cafés ainda faz muita diferença. E é o que eu sempre falo, esse mercado ainda tá engatinhando e a gente ainda tem muito o que aprender. E aqui nesse canal você tem esse tipo de informação de forma gratuita. Na verdade, gratuita não, vai. Você pode pagar com um like aí se você quiser. E se quiser pagar ainda taxa de serviço, inscreva-se e compartilhe esse vídeo para quem gosta de saber mais e aprender sobre esse mundo do café especial. Vai lá, é rapidinho, eu espero. Mas antes de trazer essa pessoa aqui especialista em água para nos ajudar a entender melhor, eu preciso contextualizar vocês no que é uma água própria para preparar café. Será que basta ela estar filtrada? Como muitas respostas no mundo do café, depende. Para responder essa pergunta, precisamos visitar uma instituição internacional que é que dita os padrões de qualidade dos cafés especiais, que é a SCA, Specialty Coffee Association. Eu já falei dela aqui nesse vídeo que eu vou deixar no card agora sobre as categorias de classificação dos cafés. Então, acabando esse vídeo, corre lá para conferir. E quando você visita o site dela, você percebe que tem alguns aspectos sobre café que ela dita alguns padrões de qualidade. Seja amostras de café verde, cupping, que é aquela avaliação, aquela prova de avaliação dos degustadores para dizer qual é a nota do café especial, de extração e, claro, da água. Daí, quando você entra nessa aba sobre a água, você percebe que ela deixa um quadro ali com alguns padrões de qualidade desse elemento. E analisando, a gente vê que a água precisa ter algumas características, como estar limpa, fresca e sem odor, não podendo ter cloro e com pH 7, porém com um lastro aceitável de 6 até 8 de pH. Você lembra desse vídeo aqui do café guiado que eu apresento para vocês, o método 4x6 do Tetsu Kasuya? Pois é, quando eu coloco uma cena do campeonato em que ele apresentou esse método, ele claramente menciona o pH da água que ele está usando, que fica ali em 6.8. Dessa forma, a gente consegue perceber o quão importante é essa informação. Mas será que ela é a mais importante? Será que só o pH afeta o sabor do nosso café? Antes disso, o que é o pH? E essa resposta eu vou deixar para o meu amigo Thiago Mota, que é professor de química, especialista em água para café e consultor dos campeonatos da Aeropress e da Copa Coar. Inclusive, foi por isso que esse vídeo não saiu antes, que ele estava envolvido ali com essas competições. Mas agora, ele está aqui para ajudar a gente. Vai dizer que esse canal não está subindo a régua. Meu amigo, seja bem-vindo. Para mim, é um enorme prazer comentar um assunto de grande relevância atual. Né? Falar sobre água, sobre as suas propriedades, gera muita curiosidade e pode nos trazer uma melhoria muito grande na nossa percepção sensorial e na forma como extraímos nosso café. Então, hoje nós vamos falar um pouquinho sobre pH. O pH, ele mede a concentração hidrogeniônica da água e ele possui aí certos valores. De 1 até 7, o pH, ele determina um meio ácido. De 7 a 14, determina um meio básico. Agora, já o pH 7, ele determina um meio neutro. Agora, a SCA, ela tem esse range de pH que varia de 6 até 8. Mas por que que ela trabalha com essa variação? Porque quando nós vamos extrair o café, um café coado ou um café expresso, ele tem uma propriedade, ele tem ácidos, e esses ácidos, eles promovem uma diminuição do pH. Então, se você pega uma água que é neutra, pH 7, e faz a extração de um café, seja expresso ou coado, o pH vai diminuir muito próximo de 5. Então, o que acontece?
Se nós temos um pH muito baixo de uma água já muito ácida, um pH abaixo de 6, e eu vou extrair o café nessa água, a tendência é abaixarmos ainda mais o pH e teremos uma maior percepção de acidez no café. Do contrário, quando nós temos o pH acima de 8, né, acima do range sugerido pela SCA, essa água alcalina, essa água básica, ela vai tender a mascarar a acidez do café. Então é por isso que a SCA recomenda esse range de 6 até 8 unidades. Ah, e uma dúvida em questão. Eu falei aqui do expresso, tração do coado, e às vezes você pode ter surgido uma dúvida em você. Peraí, mas eu percebo sempre o expresso mais ácido que o coado. Por que que nós temos essa percepção diferente? Então eu vou trazer isso numa outra oportunidade. Eu quero chamar a atenção para um detalhe maior. E se eu te contar que o pH em si, ele é determinado pelos compostos químicos que se encontram na água. A água, se você fizer uma análise físico-química da água, você vai encontrar cálcio, vai encontrar magnésio, vai encontrar bicarbonato, cloreto, sulfatos, um range muito grande de compostos químicos. E são esses compostos químicos em diversas concentrações que vão modificar o pH da água. Então, na verdade, o pH, ele sim tem que ser considerado, mas nós temos outras possibilidades mais interessantes e mais importantes para serem analisadas dentro do ponto de vista da água. Mas isso é um assunto muito mais extenso e a gente vai trabalhar numa próxima oportunidade. Espero ter ajudado vocês e qualquer dúvida eu estou por aqui. Obrigado. Cara, que aula, não é verdade? Olha quanta dúvida o Thiago tirou pra gente e quanta coisa ele já desmistificou. Porém, eu quero que vocês ajudem a gente aqui nesses comentários para dar o gancho pro próximo vídeo. Vocês têm alguma noção do porquê que a gente tem a percepção de uma acidez um pouco maior nos expressos do que nos coados? E mais, vocês sabem o que é uma água dura e uma água mole? Tudo isso a gente vai responder lá no próximo vídeo.